Salve, salve, rapaziada! Começando mais um vídeo pra vocês. Rolou aquele x1zinho Mag7 contra Baobao e eu ganhei R$ 1.000 do Belo do Capa. Lembrando que aqui não tem patifaria, não tem mimimi, o bagulho é de verdade mesmo. E dessa vez, mano, são as duas armas banidas, tropa, banidas. Pra quem não sabe, aqueles 4x4 apostado, x1 apostado, não vale nem Baobao e nem Double Vector. E hoje vai ser Baobao contra Double Vector, família. Valendo R$ 1.000. Antes que a rapaziada fale: ai, pegou mesmo dinheiro de antes, tá aqui, tropinha. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Os milão que era meu, que eu saquei aqui, ó. Vou até fazer a contagem aqui pra rapaziada aqui, ó. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui, ó. 10, acabou, Deixa eu tranquilo. ver, deixa eu ver. Esses aqui são os meus Deixa eu milão. ver, deixa eu ver. Calma, não, você não vai ver nada, Deixa eu ver, pega. deixa eu ver. E tem aqui, família, os milão que eu ganhei do Belo do Capa no X1 da Mag7. Quem não viu o vídeo já dei spoiler aqui. Quem ganhou fui eu. Tava de Mag7. Ah. E o Belga do Capa que escolheu a Baobao ainda tomou fuga, família. Aqui, ó. Se faz a somatória aqui, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais milão. Aí o Pega do Capa tava vindo pra cá. Já sabia que ia rolar o X1zinho hoje. Teve que sacar, família. Teve que sacar Não, dinheiro. mas calma aí, Belga. É o seguinte, então. Vai ser as duas armas ainda. Double Vector versus Baobao, certo? Sim. A gente já tava conversando antes que eu vou dar a minha estratégia, que eu vou dar a minha proposta, Belga, pra eu conseguir recuperar o meu dinheiro, entendeu, Belga? Calma, 10, 10. O que que Porque é o seguinte, se eu ganhar o X1 do Belga, a gente ia fazer, ó. Já até vou mostrar aqui pra vocês, rapaziada. Eu saquei, ó, até notinha de 200 ali, porque eu tive que sacar mais dinheiro, porque o Belga falou assim: não, a galera tá pedindo esse X1 aí, deu essa sugestão, vamos fazer. Aí eu pensei: é, né, vou ter que fazer o bagulho então, né, mano? Porque eu me confio, eu me garanto. Então tá aqui, ó. É, duzentinho aqui, ó. Notinha de 200, pra vocês verem aqui, ó. Notinha de Tá, 200. tem mil aí, não precisa Não, contar, calma aí. Eu não. vou contar aqui pra mostrar: 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, R$ 1.000. Tá, então E aí, é o seguinte, mas aí eu não vou fazer. Eu entrei pro jogo e eu não entendi brincadeira, porque eu e o Belga tava conversando, tava trocando ideia, e a gente chegou à conclusão que, pra quem não sabe jogar, dá tanto capa assim, igual a gente tá há pouco tempo no emulador, a É. Double Vector é melhor, e os dois que a Double Vector, certo? Então tá, mas eu escolho a Double Vector só isso, né? A última vez você escolheu. Não, não é assim, porque cada vez, uma vez, a gente tirar Joaquim Pô e Não, ver quem mas você escolheu escolher. da última. Não, não é, porque cada dinheiro é um dinheiro. Você tá fazendo com o mesmo dinheiro? Não Não. tá fazendo com o mesmo dinheiro. Então a gente vai fazer o seguinte, família, vou sugerir isso aqui pro Belga do capa, que nem ele tá sabendo aqui É, não em sei. vídeo, que é o seguinte: a Double Vector realmente é melhor no nosso caso. A gente conversou e chegou a essa conclusão. Sim. Então Ah, eu achei que eu não a quero. Balbora é melhor antes, né? Eu não quero, só pegar meu dinheiro de Vai, já volta. vai. Eu quero ganhar dinheiro. Então é o seguinte: eu deixo você ficar com a Double Vector, eu pego a Baobao, porém, se eu ganhar de Baobao, que a gente concordou que tava na desvantagem, você vai me pagar 2 mil. Não, não vou pagar 2 mil, não. Então. E se eu ganhar, eu te pago 1.000. Não, É 2 pra 1. então. Não, então vamos tirar o Joaquim Pô aqui, então. É 2 pra Que eu 1. vou me garantir. Não, então vamos fazer o seguinte, então. Não, Então, vai, para não. Então, assim, ó, se eu ganhar, eu ganho. Eu dou 1.000, e se você ganhar. Quer dizer, se eu ganhar, você dá 1.500 e eu dou 1.000. Ah, 1.500 pra 1.000? É, pra E eu 1.000. vou dar de Double Vector. E você vai estar de Double Vector, você vai poder estar com ela. Ah, E se então. eu perder, eu perco 1.000, porque eu vou estar ganhando quem tinha Ah, mais, né? 1.500 só. Não vou ter que dar tudo, então. Não, 1.500. Já separei 1.500 aí. Então tá, então, vai. Já separa 1.500. 1.500 aí. Vai, quinhentão aqui então, família. Quinhentão aqui, ó. Aí se empatar, vai ficar. Se você ganhar, vai ficar elas por elas, né, velho? Aí eu vou perder milão, né? Não, vai É. ficar elas por elas, não. Não, porque cada um vai estar com. É, não. Não Eu vai estar, vou não. Você vai estar. Tá... Você vai estar na Eu vou estar. vantagem, filho. É, tá bom, Então tá vai. aqui, ó. O dinheirinho aqui, ó. Junto de. A grana, Belga. Não é assim que funciona. Ah, não. Tá. Junta não, né? Porque senão. Ah, não. Junta sim, na verdade. Porque Junta qualquer assim coisa aqui, vai. ó. Aqui, ó. Já aqui, ó. Junta a grana aí. Bota aqui do ladinho. Tá aqui, família. E vamos pro X1. Deixa o like. Se inscreve no canal. Que o bagulho vai ficar louco. Que o bagulho aqui é de verdade. Tropinha hypuda, é o seguinte, mano. Como a Double Vector é muito cara, que tem que comprar duas Vector, a gente vai fazer o seguinte: a primeira que não compra nada, só Não de USP, compra, velho. só USP. Só USP. Quem quiser, quem der o capinha de USP Eu tô de aí. Dom e você tá de Dom, se vier o gelzinho. Ah, verdade. Ah, tem gelzinho. Ah, vai, sem enrolação, pega. O que a rapaziada quer ver é, não é trocação de USP, não. É a trocação insana, velho. Então vambora, mano. O primeiro é só USP aqui, porque senão não dá pra comprar Double Vector, velho. Vamos daquele jeitão, tá ligado, né, tropa? Já vem aqui, ó, na movimentação, que eu vou puxar só os capinha de 110, família. Capinha de 110. É 110, né? O capa. Capinha de 110, 2 já vai pro chão, ó. Caraca, velho. Você Não vai vale ficar de. série 7, eu tô de Alok. Eu tô de Alok também. Série 7 já dá o dinheiro na hora. É Ah, na já dá o hora. dinheiro na hora. Que isso, velho. É o dinheiro na hora se tiver o Vai, série pega do 7. capa mobile extrair fundo ele, ó. Calma, filho. Tá valendo dinheiro? Não sou de mimimi. Você acha que eu jogo dinheiro fora? Ai, Vou vazar, filho. Eu tô com medo, velho. ai. Ai, ô! O que, Cai Belo? fora, Ok, viu? vai. Vem gostosinho. O Lokizinho aqui, Vem cai gostosinho aqui fora. que o pai é capudinho. Cai fora, cai fora. Cai de Capa! 110! Ai, vou galudão, vou galudão, vou galudão. Ai, toma aquele capinha! Ah, toma!
Quanto é que você tava de vida, pega? Nossa, 25, cara, mano, um tiro eu matava, velho. Quanto é que você tava antes desse carro, velho? 100 e pouco. Eita, papai, eu não sei que era. Nossa, velho. 4 mil dinheiro dá pra comprar duas velhas. Nossa, vou comprar minha baobal, velho. Nossa, família, perdi a primeira, dá licença, belga. Dá pra comprar colete de capa aí? Vai comprar colete de capa, dá pra comprar, comprei colete de capa e um gel aqui. Ah, show de bola, então. Ai, agora eu vou dar aquela empurradinha, velho. Calma aí, filho, calma aí. Tá maluco, velho? Eu tenho que recuperar meu dinheiro, família. Eu vou sair no lucrozinho se eu conseguir fazer a boa, velho. Ah, você não vai fazer boa nenhuma, não. Ah, acho que nós tinha que se matar nesse primeiro round, assim. Sei lá, belga. Não sei. Não. É bom, é. Agora já foi, né? Já foi, aí não vem querer ficar de churumela, não. Tem que se matar o escambau. Tem que se garantir nas farminhas também, ó. Essa Double Vector estrala muito. Deixa eu trocar aqui pro primeiro slot de novo, velho. O primeiro eu tô fazendo mais a boa, tô mais adaptado. Ó, já faz essa boa assim que o cara vem galudo, família. O cara vem doidão. Tem que ser um capa só, velho, com essa aqui. Vai, vem gostosinho, BDC. Vem gostosinho que eu sei que você gosta de uma balinha, velho. Quase que você toma já no chapéu, hein. Vem. Vem, que a sensezinha do pai tá treinada. Vai, sensezinha. Cadê tu, velho? Oxi, você vai pra um lado, vai pra outro, tá de piruleta aí, né? Cocoricó, ah, não. Não é piruleta, não, ó. Aqui, ó. Não é cocoricó, não. Tô aqui, doidão. Tem que ir pra cima do Belk, senão ele deve ficar de fugidinho aí. É, nossa, já... ouvi o barulho do capo e não foi. 9 de dano, velho. Ah, o gelzinho abaixa, dá rapidinho. Ai, esse gel, ô, teu corno. Tira esse gel de costa, ô, mano. Esse gel é sacanagem, cai fora, velho. Gelzinho de costa, mano. Ai, não, que calma. Sentou o dedo. Ai, essa arma é uma gostosura. Dá licença, tio. É uma gostosura essa arminha aqui. Gostosinha demais. Dá licença, demais. Seu tio, aquele pilantra, ó. Você tinha que ser sobrinho dele, tio, aí, que foi... só de pilantragem. Teu tio é mesmo que o teu, só parceiro. Peito deve ter sido. Teu tio... Só peito. Teu tio é mesmo que o teu. É, aquele teu tio pilantra tá até preso, aquele Robertinho. É, o Robertinho tá preso, é o mesmo tio que o teu, tio. É, meu tio é mesmo que o teu, vou nem falar nada, então. Se meu tio é mesmo que o teu, padrinho, nossa mãe escolheu diferente. E aquele teu padrinho que foi corno e te largou ainda, belga do capo. Ô, oh, dá licença também, tio. Eu não escolhi o padrinho que eu tinha, não. E no final das contas, o teu é o mesmo que o meu agora, ó. O padrinho do belga do capo foi corno e largou ele pra mim. Ai, ai. E a outra largou também, né, velho? O padrinho que a nossa mãe escolheu não valia nada mesmo. Toma fuga. Tu para de falar aqui, vou mostrar pra gameplay. Ai. Já você tá pega meio querendo, belga, mexer pera, querendo mexer no psicológico, velho. Querendo mexer no psicológico, família. Calma. Você nem liga pro seu padrinho. Ai, ai. Ô, oh, tô ouvindo barulho de capa e não tá indo, velho. Ai, ah, velho, eu tô ouvindo barulho de capa e não tá indo. Ô, oh, deixa de choro aí, ó. Mano, eu tô ouvindo. Oh, segunda vez que eu ouço o barulho de capa e não tá indo. Assim você manda uma mãe. Ô, oh, para, você vai. Ai, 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 ai. O belga toma capa de Double Vector. Eu não vou me desestabilizar, não, porque isso aqui é presencial, família. O cara quer me tirar do sério. Ai, ai, ai. Toma fuga, toma, tá. Vou ficar de boa, família. Não vou ficar. Ai, tropinha, gostosinho de jogar, velho. Tá bom demais. Gostosinho. Tem que atacar sem, família. Eu tô vacilando muito, velho. Ó, vamos assim, ó. É quieto. Vamos assim daquele jeitão, tropa. Já tá dando só peito esse porco imundo. Ah, porco imundo, não me empolgo que só peito, porque hoje foi um capinha gostosinho, cara. Aqui, ó. Vem aqui, ó. Jalzinho do pai é desenrolado, tiozão. Vai, a movimentação aqui é dos cria. Do porco imundo. Ai, trava não. Sai, travei, velho. Ai, família do céu, é um satisfatório, meu parceiro. Ah, dá. Tu tá contando as notas mesmo. Dá, mano, vai contar nota nenhuma não, meu pet. Ô, oh, já, calma lá, belga, que o satisfatório foi. Bota até o replay aí, editor, em câmera lenta. Se não botou ainda, pode botar agora, velho. É, belga do capa, agora você sentiu o poder, né, do pai, né? Ah, uma balgama. Agora você sentiu o poder, calma, uma que, só. Não precisa nem de duas, foi uma que só. Eu não vou te dar pixel nenhum mais, só vou te dar é fuga. Só vai dar efeito, né, ô. Falou do porco imundo. Não precisa de ser peito, não, velho. Aqui não é da capa. Falou do porco imundo. Ah, é porco imundo, vai, pega. Ah, família. Tá dando risada aí, fica dando risada que eu vou dar risada. Que dá, eu vou dar risada quando tiver com o dinheiro na mão já. Já vou pra trás, família. Ah, já vou mandar aí. Eu vou ser um belo, cara. Tem geleiro assim, ó. Você fica esperto aí que eu não dou pixel nenhum mais pra você, não, pivete. Ai. Já. Faz a pose. Toma a bala. É, fica aí, só tem que dar peito, tem que nem se concentrar, né? Foguetada. Tem que nem se concentrar, só dar peito, né? Ah, tem que nem se concentrar. Ai, eu dei. Ah, mano, eu dei capa, que peito, velho. Que foi esse aí, te queria. Nossa, mano. Essa Double Vector é muito fácil de usar, pô. Ah, muito fácil. Ah. Ainda que tu podia ter vindo no Jockey Pô, né, pega? Mas foi querer ganhar mais dinheiro em cima, né? Achou que a tua balboa é calibrada? Não, calma.
belga, calma. Achando que a Balboa é calibrada? Ô, na moral, família, mas eu que tava falando com o belga antes, velho. A Bal... Na moral, a Balboa ganha se o cara é, tipo, muito bom de Balboa, que eu não sou muito bom de Balboa, tô treinando ainda. É, não sei, né? Às vezes ganha. Só que às vezes essa double vector, se o cara é estilo mira cavalo, assim, só na tampa, também machuca rapidinho, velho. Os caras da mira cavalo, assim, né? Que a 06 é da mira mais, pônei ainda, né? Não tá cavala de verdade, né? Toma uma. Ai, carinha, okay. Vai quieto. Vem na movimentação de alguém. Pior que você abre um segundo de pixel, o cara já arraja essa double vector porca, fedida e imundo, não tem. Vai vendo a movimentação então. Aí, ó. Dá um pouquinho aqui, ó. Dá um pouquinho, já faz já abaixando, ó. Já taca de novo aqui, ó. Tá, dá vários capas ainda, família? Dava aquela vapeada nos cria, né, ó. Aí, tomou um capinho, agora que é gelar kit, né, pega. Vai vendo a movimentação mesmo, ó. Puta de ideia. Ai, mas... rapaz. Ah, pode dar um capinha que nós ativamos o Alec, tá zero bala de novo. Vem aqui, ó. Girou. Toma mais um. Fica de gracinha. Tá vendo a movimentação, ó. Ai, solta aqui, ó. Ai, papai. Ai, estourei o capa do menino agora, velho. Vai, peguinha, vai. Ai, que é isso? Ai, família, nossa, de vida. Eu tava desesperado, velho. Eu tava desesperado. Nossa, você estralei a cabeça, mano. Nossa, família. Mano, devia ter. Nossa, vale novamente o replay em câmera lenta. Ah, que replay em câmera lenta. Ai, cara, doidão. Bom. Eu os devia, peito, tropa. Que os peitos. Ô, Editor, que os peitos do Belga do carro, se você estiver dando muito peito, nem precisa botar. Mas o capinha do pai tá calibrado. Não, eu, mano, eu tô dando uns tirinhos assim, tinha dado vários capas. Taquei o gel porque eu tenho medo de ficar parado no tempo atirando, que senão ele me dá um capa. Aí o cara foi lá e. Tá de boa, pega, tá de boa. Pode tá fazer de boa, o jogo, né, aí. Pega. Faz o seu que eu faço o meu. De uma em uma, assim, né, vai passando já, né? Vai passando. Faz o seu que eu faço. As balinhas, na moral, família, tá bonita, velho. Eu tô na desvantagem, mas as balinhas que eu tô dando tá bonita. Só capinha de qualidade, de balbal. Vai aí que eu já tô pensando o que eu fiz com o meu dinheiro, família. O que você fez? O que eu vou fazer com o meu dinheiro? Vai dar pra mim, né? Ah, você. Ah, era pra ter pego capa, velho. Indo de buca, ainda o cara me mata, cara. Ah, era pra ter... Ah, velho. Tá né, velho. Na moral, mano. Agora ele passou 20 de buca, assim, né? Ele foi lá e não deu satisfatório e ele toma gostosinho. Na moral, família, não. Só acaba com o tempo. Eu tenho que lutar até o final, família. Eu tô achando que eu vou perder esse negócio. Tô achando que eu vou perder dinheiro. Ah, tudo... Ah, família, pelo menos se eu ganhar, você ia ganhar mais. Eu só vou dar o mesmo valor ainda. Ah, vai dar o mesmo valor, o que adianta? Você, se tivesse ganhado, ganharia mais. Mas não vai ganhar, vai perder o valor. Não igual vou. Perderia igual, não né, velho? Não vou. Aí, até... Na moral, família, o Belga, eu sei jogar mais de balbal que o Belga. Eu devia ter deixado indo no Joaquim Pô e ter chance de pegar double vector, velho. Ah, tropinha. Você pega do capa, nossa, e daqui a pouco vai ter que te pedir um empréstimo no banco, né? Pra me dar o dinheiro, né, velho? De tudo que tá perdendo esse cara. Achando que eu sou louco de ficar apostando que eu não tenho pra pagar, filho? E você acha que eu ia fazer empréstimo não pra te pagar, Belga do capa? Eu te dar lá o calote, prefiro dar o calote em você do que dar o calote no banco. Ai, ai, pensa que você ia falar, não, você acha que eu vou apostar que eu não tenho? Vou apostar várias vezes aqui, ainda vou continuar apostando e ainda posso perder, né, pega. Ainda pode me liberar o dinheirinho aqui, ó. Ai, tá. Ai, vai tomar tudo, banho. Né? Aquele capinha de 18, família. Aquele capinha de 18. Ai, família. Bota na tela aí, então, o replay, tá ligado? Não, tô dando capa, não tá sendo satisfatório, velho. Bota aí, bota. Passou um ponto, velho. Ai, família, eu tô ficando com medo, velho. Não posso ficar perdendo dinheiro assim, velho. Ô, Belga do capa, não vou ficar pedindo desconto também, porque o bagulho aqui é de verdade mesmo, velho. É de verdade vai mesmo. Vai ter que dar, tio, dá licença. É de verdade mesmo. Vai ter que dar o dinheirinho aí, sim, até quieto, família. Se tiver achando ruim, aposta menos da próxima aí. Se tá achando que Milão é muito pra você aí, você aposta menos, então, é. Vai ficar de boa, Belga. Fica já de tá boa, achando aí. Que Milão é muito aí, pega. Oxi. Ai! Ô, Semó, nem te vi, tiozão. Tinha que encontrar. Ai, troca! Sai fora, velho. Ai, quer ficar de graça? Nem vi o cara, ele já quer começar dando capa, nossa, mano. Nossa, Deus tá desfalando. Ué, eu já tinha te visto e antes. E o fair play? Você me viu, mas eu não te vi. Você já tinha me visto, não sim, tinha visto, Belga. Não. Vai, vem só de graça. Só vi você quando a bala tava na boca já. Vem de graça, cadê não. Cadê o fair play? Cadê o fair play? Ah, peguei de lado ainda. Ah, tá o bom. Fair play. Pega. O fair play foi pra Val quando você só dá peito. Não, ó. Tá quando bom. Você só dá peito aí, só peito, tio. Vou falar logo o papo que pati aqui, ó. Vai ficar mais feio nessa derrota. Que vai perder ainda sem fair play ainda. Ah, fair play. Vai perder sem seu fair play ainda. Vai. De querer já atirar sem eu ter visto. Você tinha me visto sim, que eu te vi, você me viu. Atira sem fair play aí, que eu te vi, você me viu. Vai perder igual. É, Belga do capa. Vende, mimimi. Você vai tomar na boca. Porque você pega do capa aí. E se eu perder, eu dei muito capa aí. Não foi igual você, peitudo. Ah, que peitudo. Peitudo sujo. Ah, dá licença. Peito também é mata. Quem fica de graça aí que tem que dar capa é os insta player. É, vai. Eu quero é ganhar dinheiro. Eu dou balinha bonita. Você dá balinha. Aí, pô.
Pode dar balinha bonita aí e continuar dropando dinheiro na minha conta aí. Vai, ai, dropa aí então, ah, dropa aí então. Tá me desconcentrando aí, vou me dropa concentrar aí, então. Dropa o dinheiro na conta aí então. Ah, vai, dá licença. Não é na conta não, é ao vivo o dinheiro, Bel. É dropa vivo. O dinheiro na minha mão aí então. É ao vivo o dinheiro. É, família. Continua falando mais, Belga do Capa. Que o pai vai aproximando. Continua não falando mais. Que esse pega do Capa é sem fair play total. Vem mexendo psicológico ali com o padrinho dos outros. Aí depois chega vai, aí. Belga do Capa. Eu falei isso antes do padrinho, velho. Você não se importa, não. Vai, aí depois que, chega. Antes que eu fique, vire o mal da onda. Aí depois chega aqui jogando sem fair play, querendo atirar sem Belga do Capa. O seu padrinho, você se importa com o seu padrinho? Não, né? Não, então não. Pronto, Belga. Senão vai parecer que eu sou um mauzão aqui. Ah, dá licença aí. Que pegar uma ferida. Então. Se pega do Capa aí é zero fair play, família. Só quer saber de dinheiro. Você que só quer saber, dando peito aí, porco. Ah, porco, dá licença. Double Vector aqui tem várias capas ainda, você nem tá vendo. Vai. Nossa, velho. Tá encaixado. Ai, toma. Ai. 44 aí. Toma 44. Te veio o Alexzinho, tranquilo. Toma mais aí. Alexzinho, show de bola, velho. Com a capela ainda, nem nada. Jalzinho abaixando tá em dia, tropa. Chega suspendendo a mira. Vai, Moe, vai. Vai. Vai, Strifudo, vem. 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 Bota a tampeta. Ai, bota a tampeta. Ai. Rila aí, rila aí, doidão. Rila aí, 5x6. Rila aí, doidão. Rila aí, doidão. Vai, família, agora tem que acabar a brincadeira. Rila aí, mano. 30 de vida ficou, velho. Rila aí, mano, tão. Vai. Tenho certeza que eu matava antes. Vai, família. Rila aí, mano, tãozão. Daquele jeito, família. Às vezes nós temos que arriscar pra garantir, ué. Tá dando certo, família. Tava perdendo feião ainda que o Bel ganhou a primeira que nem foi de Balbeta ainda. Nem foi de Balbeta. Era pra estar 5x5 se não, não fosse isso. Não, foi de Balbeta, mas tá aí, ué. Mas perdeu igual. Tamo daquele jeito, família. Calma aí que nós vai. Que eu vou representar a minha torcida, família. Vou representar a minha torcida. Quem tá torcendo por mim. Tô até com duas Balbal, né? Já que ele tá com duas Vector, né? Tem que ter duas Balbal. Ah, tá com duas Balbal. Pode pegar até quatro se quiser, pega. Ah, vem. Vem, vem, chefe. Jalzinho abaixando, vou ficar quieto. Eu vou ficar quieto. Ai! Quase que vai. Quase que vai, tropa. Tá cara do papinho, mano. Será que você quer ficar de mobile telefone? Ai, errei. Tô nervoso comigo. Será que você quer ficar dando a fuga de mobile telefone? CD. Ai! Onde que eu vou ser? Toma! Toma! Ah, velho, chegou no pré-fire, toma, sujo. Toma. Chegou no pré-fire, seu sujo. Seu sujo. Seu sujo. O que adianta, seu tropinha? Sujo. Tá maluco, seu família? Sujo. Tinha R$1.000. Apostei com o pega do capa. Tô com 3.000, família. Se quiser saber como é que foi essa grana aqui, tropinha, arrasta pra cima. Ai, papai.